Fala meus amores, como é que vocês estão no vídeo de hoje? Top três ações baratas para o mês de julho. Tem oportunidade na Bolsa de Valores. Estamos passando essa crise. Tem uma crise, a gente está né, vendo aí o dólar para cima. Eu vou falar sobre isso aqui. São ações que eu acho que são empresas boas. Eu tenho as três na carteira. Tem uma, inclusive, que está muito barata. Eu tô comprando porque assim, a empresa é redonda e tá barata. Tem é oportunidade grande. E nós vamos falar tudo isso aqui. Então, turma, o que está que acontecendo? A gente está vendo o dólar subindo, a bolsa passando um momento delicado, né? Porque a gente está vendo a taxa de juros ainda alta, não dá para baixar na canetada, porque a gente também não pode correr o risco da inflação subir. E aí, será que tem oportunidades na Bolsa de Valores? Essa é a pergunta. E eu trouxe três boas oportunidades aqui para vocês. Segundo os analistas, lembrando, turma, não é recomendação de compra, tá legal? Por quê? Diversifica, veja as empresas, lembra, em boas empresas, bons negócios. Essas empresas são resilientes, são empresas que superam crises, tá certo? Então veja isso. Carol, como é que você divide sua carteira? Pessoal, 75% é, é, é dividendo, 80% ali, vamos falar assim, 80% é dividendo, 20% é em ações de crescimento, agora eu tenho muita empresa perene. Que empresa perene que todo mundo utiliza, eletricidade, banco. Então, turma tem que ter essas empresas na sua carteira, tá certo? Vamos lá, pessoal, olha lá. O governo tá dando sinais do quê? De um governo irresponsável, infelizmente. E aí tá tendo um déficit fiscal. Da onde vai pagar isso tudo? Tá com uma dívida grande. O que que os estrangeiros fazem? Saem e o dinheiro da bolsa. Falou, pa, que não? Porque eu não sei como é que vai ficar esse déficit fiscal, esse teto de gasto, e aí acontece essa saída. E a gente vê o quê? Ah, o dólar espancar para cima, o dólar valorizando perante o real. Isso é fato, tá bom, turma? Então, isso está acontecendo. E aí, pessoal, quando o dólar está baixo, é sinal que a Bolsa muito provavelmente está subindo, porque tem estrangeiro investindo, né? E como teve essa saída de estrangeiro, isso prejudica o Brasil. O que está que acontecendo? Eu, só, eu anotei aqui, pra vocês terem uma ideia, nos quatro primeiros meses do ano, os gringos sacaram mais de 32 bilhões. 32 bilhões de reais. E quando saca esse dinheiro, tira, né? A bolsa despenca, o dólar, como eu falei, dispara, não tem jeito. E aí é a hora que quem tá olhando para boas oportunidades na bolsa, os peixões, porque eles falam, opa! Tá aqui descontado, no longo prazo vale a pena? Aí o pessoal tem vezes que vai lá e faz o quê? Compra na alta. Vê o verde, opa, passar comprando. Tem que ver. Essa aqui é uma oportunidade. Essa isso que a gente está passando tem empresas baratas, bem descontadas. E assim, modéstia à parte, eu não sei em quem você voltou Também aqui nós não estamos falando disso. Mas o governo Haddad e Lula não vem fazendo um governo responsável. Certo ou não? A gente aqui tem que falar a verdade. O Lula fez algumas falas ruins. Né? Isso mexe muito com o mercado. Então nós temos que torcer e ficar de olho para ver o que que o Lula vai falar a partir de agora. Né, Renan? Tem que tomar cuidado, porque querendo não vez que ele falou, o dólar disparou. Vamos ver o que que o Lula vai fazer e vai falar daqui para frente. Pessoal, o Haddad, enfim. Vamos esperar essas reuniões aí deles. Então vamos lá, a primeira empresa é a Vale. A Vale no preço que tá, tá barata. Para os analistas, tá certo, gente? Que é uma boa parte ali, inclusive dolarizada a receita. Isso favorece a empresa, né? O dólar tá alto, favorece a companhia aí. Esses produtos sobem em dólar e, va e a Vale se beneficia. Vamos lá, tem um valor de mercado de 283,82 bilhões. É muito dinheiro e tem um patrimônio avaliado de 187 bilhões aproximadamente. Tem 55.200 funcionários. E nos últimos meses teve um lucro aí de 39,15 bilhões de reais. Vamos dar uma olhada nos indicadores da empresa, olha lá, na data de hoje, a cotação R$ 62,53. Por isso que os analistas estão falando esse preço aqui de entrada variando 3,69% nos últimos 12 meses, um PL bom, 7,35, ou seja, demoraria aproximadamente 7,35 anos para você ter o seu dinheiro de volta investido na Vale. PVP está em 1,52%, está acima de 1%. Está caro, mas os analistas estão falando pelo preço da ação. Dívida em dia entrega, 11,07%. A gente vê alguns indicadores, olha lá, a margem líquida boa, acima de 10%, em 18,78%. Dívida líquida sobre EBITDA, até 3%, a gente aceita, né? Está em 0,69%, ou seja, dívida equilibrada. A gente vê aqui o ROI acima de 10%, 18,53%. Então a Vale, ela entrega, né? Ela tem bons resultados, né? E tá com bons indicadores também. E aí a gente vê aqui os dividendos da Vale nos últimos cinco anos. Bom, teve uma época que foi ruim em 2020, 2019, a gente teve infelizmente, né, durante esses anos aí uma tragédia. E agora ela já já vem subindo aqui 2021 foi muito bom. Agora ela continua aqui no atual, foi menor que aqui, né, nessa barra de 2021, mas está pagando o dividendo atual. E a... então volta para cá. O que que eles estão falando a Vale? É a maior mineradora que a gente tem, né, de ferro, de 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 siderurgia. É uma empresa grande, representa inclusive muito do índice Bovespa, carrega bastante e a entrada para os analistas barata agora nesse momento realmente muitos me perguntam eu acho que a empresa é, tá barata né tá a, a, a ação mostra isso a cotação mostra isso para a gente a próxima empresa é a sanepar pessoal a sanepar é a companhia de saneamento do Paraná a gente vê aqui a sanepar ela é uma empresa líder do setor aqui no Brasil de saneamento e agora no mundo Olha o que a gente anotou aqui em junho de 2024, a Sane para foi eleita a melhor empresa de saneamento do mundo e recebeu o prêmio Campeões do ODS 6, tá gente? Que é promovido aí pela Global Water Intelligence e Global Water Leaders, tá? É um prêmio importante. Tem um valor de mercado de 7,86 bilhões e tem um patrimônio avaliado em 10,12 bilhões. Tem mais de 7.400 funcionários e nos últimos meses teve lucro, inclusive, de 1,56 bilhão. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores. Olha isso, com menos de 7 reais é compra aqui, ó. Uma ação 5,31 na data de hoje. Variação para cima 27,24%. Ó, tá variando positivo para cima, mas olha o PVP abaixo de 1%, com 20% aproximado aqui de desconto. Baita empresa para mim. PL 5,13, um ótimo PL. E o dividend yield de entrega ali nos últimos 12 meses, 5,20%. A gente vê aqui algumas informações da Sanepar, olha lá. Margem líquida acima de 10%, 23,91%. A gente vê aqui o ROI da empresa acima de 10%, em 15,44%. A dívida líquida sobre a EBITDA, Até 3% aceitável. Está em 1,53%. A empresa é redonda. Líquidez corrente, que é o caixa que a empresa tem para honrar as dívidas de curto prazo. Tem que ter pelo menos um, tem 1,66%. A empresa mostra dados aqui, indicadores redondos, tá, gente? Aí nós vamos descer o dividendo de, olha lá, o atual, a gente vê aqui 5,20%, e o médio em cinco anos, 5,51%. Veja aqui a barrinha, né, dos dividendos. Tem aqui um ano que ela paga mais, 2022, mas ela mantém, tá? Ela continua pagando dividendos. Volta para mim, Carol. Você tem sanepar? Eu tenho. Você está comprando? Sim. Essa é a minha visão. Eu acho que a sanepar tá muito, já esteve mais descontada, mas ela ainda está descontada. Renan, vamos perguntar se a turma investe na sanepar. Na sanepar. É uma queridinha sua. É uma queridinha na minha carteira e de muitos. Tem muita gente comprando. Vamos perguntar para a turma. Vamos jogar mais. essa pergunta. Comenta aqui embaixo. Você investe na sanepar? porque é uma empresa muito falada, então a gente quer saber, comenta aqui embaixo. Vamos falar da última empresa, que também está barata na minha visão, que é a Gerdau, pessoal, é uma empresa com mais de 100 anos, se preocupa, se preocupa com sustentabilidade, ela se beneficia do atual cenário, por quê, pessoal? É, teve uma restrição, tem agora barreiras ali para a China, ou seja, isso favorece quem? As empresas brasileiras, Gerdau que também tem uma boa parte ali dolarizada, o dólar está alto, Beneficia a empresa. Pessoal, ela é líder setorial, ela é a única produtora de aço entre as 100 empresas mais bem posicionadas na décima edição do ranking, é, do ranking Merco, responsabilidade ISD. Como eu falei, se preocupa com ISD, que é uma coisa importantíssima para as empresas. A companhia também lidera o ranking que destaca a organização com as melhores práticas ambientais, que é como eu falei, tem que se preocupar com ISD. É, sociais e de governança, ou seja, na categoria mineração, siderurgia e metalurgia, bem avaliada, né, vista como uma boa empresa que se preocupa com ISD. Olha lá, tem um valor de mercado de 37,49 bilhões reais, e tem um patrimônio avaliado em R$ 52,11 bilhões. Tem mais de 14.800 funcionários e nos últimos meses teve um lucro. De 6,37 bilhões. Vamos dar uma olhada aqui nos indicadores da empresa. Olha lá, Guerdal. Cotação R$ 18,51. Ela caiu nos últimos 12 meses 7,64%. Eu acredito que essa variação vai subir agora, com as né, notícias positivas para Guerdal. PL em 6,16%. Olha o PVP abaixo de 1. Está aqui: ó, 25% de desconto em 0,75%, dívida em de entrega ali, 6,99%, vamos descer um pouquinho os indicadores, olha lá, margem líquida, 9,57%, a gente vê a dívida líquida sobre a EBITDA, está dentro, está equilibrada, 0,43%, tem caixa, olha a liquidez corrente, 2,79%, acima de 1%, a gente vê aqui o crescimento de, de receita nos últimos 5 anos, 10,82%, está crescente, ROE, 12,17%, acima de 10% eu gosto. Guerdal. olha lá o checklist do investidor buy and hold. Olha a nota da Gerdau, 9 de 10%. Tem muitos setores, muitas coisas positivas aqui. A Gerdau. E aí a gente vê o histórico de dividendos. Olha lá, né? 2019, 2020 pouco, né? Uma barra menor de dividendos. E aí vem aqui 2021, 2022 com uma barra maior. Mas em 2023, o atual está pagando ali dividendos. Volta. para cá. Carol, você tem Guerdal? Tenho. Gosto da empresa. Ah, mas está variando para baixo, caiu. Turma, a Gerdau, para mim, para mim, é uma excelente oportunidade de entrada. Porque agora vai ter boas notícias é uma receita dolarizada é uma empresa que se preocupa com ISD e é uma empresa que tem mais de 100 anos de história. Ou seja, já passou várias crises, né, Renanzinho? Você passou por muita coisa. É uma baita empresa, na minha opinião. Vamos lá, turma. Então, não se deixa levar por notícias negativas. Cuidado com os boatos. Como eu digo, cuidado com os boatos, porque às vezes não são fatos. Então, fica de olho. Vai ali, né? Devagar, vai olhando boas empresas. Lembra que eu falei? Boas empresas. Eu sempre falo isso. Ser sócio de boas empresas. Boas empresas, excelentes negócios. Tá bom, turma? Então. Veja com tranquilidade, tem empresas boas, tem boas oportunidades e não se deixa, né? Eu sempre falo, turma, não vai entrar lá quando está custando caríssima a ação, né? Tem ação aí boa, como a gente trouxe aqui três oportunidades boas, que você vai fazer excelentes negócios, porque tem tendência de valorização, então tem que olhar isso com calma. Tá certo, pessoal? Vamos deixar um presente? Melhores ações, três melhores ações de dividendos é para 2024. Porque o pessoal gosta de dividendo. Nós temos um relatório aqui gratuito. Três melhores empresas ações aí para ter dividendos em 2024. Vamos deixar aqui o relatório gratuito. Está no link do vídeo. É só você clicar. Tá certo, meu amor? Vai lá, baixa o relatório. Ó, fica de olho é de graça. Viu, criatura? Eu sempre falo. Vou ao Brasil que investe futuro agradece um beijo de luz fiquem com Deus e até o próximo vídeo.